Olá, Edson. Olha só, para você aí de casa que deseja fazer o Enseja, as inscrições já estão abertas aqui no CEJA. Nós vamos conversar com a Maria José agora, que vai passar mais informações sobre isso. Quem pode primeiro participar do Enseja? Bom dia a todos. O Enseja é um programa do governo federal, né? Um exame aplicado a todos aqueles que almejam sua conclusão de ensino de nível fundamental ou de nível médio. As inscrições é feita através do site do INEP. A idade mínima é 15 anos para o ensino fundamental e 18 anos para o ensino médio. Então, essas inscrições elas são feitas direto pela internet, porém, se alguém tiver alguma dúvida, basta vir aqui no CEJA. Se tiver a dúvida, todas as informações estão no site do governo. Nós temos aqui impressos colhidos do site do governo federal. Mas que uma informação que está aberta, qualquer pessoa pode ter acesso a elas. Nós imprimimos e colocamos aqui nos editais, se alguém quiser vir pegar a informação aqui, ou pode também pegar essa informação direto no site do governo federal. Agora, essa é uma ótima oportunidade para quem deseja concluir, né, os estudos. Essa é uma oportunidade para quem almeja concluir seu ensino fundamental ou ensino médio. As inscrições estão abertas do dia 20 ao dia 31 de maio. Acesse o site, todas as informações estão lá no site do governo federal, do INEP. Agora, essas provas, elas são aplicadas aonde? O candidato, após a inscrição, né, nas vésperas, antes da data da prova, eles vão receber uma notificação do governo federal explicando para eles o dia, local e horário das provas. E é bom que quem já se inscreveu se preparar, porque já que está chegando o final das inscrições, logo vem as provas. Logo vem as provas. A data das provas ele vai ter também, vai ser informado quando receber esse informativo do governo federal. Muito obrigada pelas informações. Nós conversamos com a Maria José, ela é secretária aqui do CEJA do município de Cacoal. Com imagens de Gilberto César e Alexópolis para o programa Rondônia Urgente.